Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Fernando Oliveira trazendo mais um vídeo para vocês. Galera, como esperado, eu falei para vocês que eu ia estar comprando uma moto, que é uma moto aqui, né, em Portugal, que era para poder minha esposa ir trabalhar e dar uma volta, né, fim de semana, ir para praia, que a gente mora aqui perto e tal, né? Então é isso aí, galera. Comprei a moto, vou trazer esse vídeo para vocês mostrando sobre a moto. Vou falar moto porque a gente costuma aqui falar moto, mas não é moto, né? Nós brasileiros falamos mota, né? Moto, mas é mota que eles falam aqui, né? Então, galera, acabei comprando a moto. É uma N-Max 125 cilindrada. Comprei 0 km porque tem garantia. Eu andei vendo muita moto por aí. E as motos não tem. Tá, aí você compra, você não sabe como é que tá o motor da moto, como é que vai, se tá com problema, se vai te dar oficina, né? Então eu acabei comprando uma moto nova, galera. Uma moto muito bonita, com segurança. Lógico que toda moto tem que ter muito cuidado, né? Então, galera, é isso aí. Eu vou mostrar a moto aqui pra vocês toda aqui, como é que é, como é que eu fiz, tá? E aí vamos falar mais um pouquinho aí, beleza? Fiquem aí com a moto agora, eu vou mostrar pra vocês. É isso aí, galera. Voltei aqui então. Falando um pouquinho da moto aí, é uma N-Max 125 cilindrada. Vou dar um tour aqui pela moto aqui pra vocês verem. Galera, essa moto aqui, ela tem freio a disco atrás, tá? Tem freio a disco atrás. Tem freio a disco na frente com ABS, tá? Com freios ABS na frente, só na frente. Atrás não tem freio ABS, só na frente, tá? Ela vem nessa cor e preto, preto piano, né? Que eles falam aí no Brasil, né? O tanque, aqui o tanque, cabe 6 litros e tal, tá? A frente dela é muito bonita. Já são faróis em LED, tá? Já são faróis em LED. Eu não sei se significa esse blue core aqui. Vou mostrar aqui pra vocês. Quando você liga a chave, ela tem, acende 2 LED aqui na frente, 2 lâmpadas. Tá? Depois eu vou falar também do capacete. Aqui, essa moto, ela devia ter vindo com luz de LED ali, mas não veio. Só vem luz de LED no freio, tá? Quando você aperta o freio, que é LED. Então achei, isso aqui devia ter vindo LED também, né? Que hoje a tecnologia é tão avançada e eles colocam lâmpada, né? Então achei isso aí meio desproporcional, mas tudo bem. Aqui vem um detalhe, tipo fibra de carbono bombona, tá? Que é muito bacana. Os pedais. Se não tem o que falar, né, galera? Yamaha e Honda, eu acho muito bonito. O diferencial da PCX que a gente foi ver pra Yamaha, cara, é totalmente diferente. E eu tinha uma PCX do Brasil, né? Mas preferi comprar a Yamaha. Cara, eu me agradei mais que a Yamaha, por quê? Eu vou mostrar pra vocês. Primeiro, e agora eu não vi a nova, né? Ainda. Mas não tinha freio a disco atrás. Os pneus da PCX é bem mais fininho, tá? É bem mais fininho. Esse aqui é muito mais grosso. Dá uma segurança melhor na estrada, né? Uma estabilidade melhor, eu acho. Na frente também, os pneus são mais grossos, tá? E o design dela eu achei mais bonito, né? Da N-Max. Os bancos são mais não é tão escorregadio, né? Vindo aqui pra moto, eu começar a fazer um vídeo depois pra vocês. Vou colocar no meu capacete uma câmera aí pra nós estar filmando na estrada também. Aqui, não tem segredo, fechou aqui, né, galera? Você abre aqui. Pra cá você abre o branco, depois eu vou mostrar. O painel dela, ligou a chave. Detalhe também que eu achei dessa moto, eu vou mostrar pra você, aqui tá marcando já o ABS. Combustível, né? Os quilômetros. Isso aqui é o econômico, igual o 6,
tinha no Palio, acho que era no Uno Economy, que eu não lembro o nome. Você acelera, quanto mais tiver zero, aqui sem isso aqui cheia, é mais econômico. Quando você mais acelerar, mais vai subindo, mais vai gastando. E aqui tem o que ela está fazendo, né, que eu só estou andando agora no meio com força, meio forte, então ela está fazendo 2,7 ao 100 que eles fazem aqui, tá, galera? Ó, tá ventando um pouco, se atrapalhar aí, tá? Tá ventando um pouquinho, então 2,7 ao 100 tá fazendo, tá? 310 km ela tá, eu já dei 310 km, marca a hora em cima também. Trip 1, trip 2, trip 310 km, não sei o que que é esse daqui. Isso aqui também deve ser. Ah, isso aqui é o consumo instantâneo, também igual tem nos carros. Esse aqui é o. Eu não sei o que é que mostra. Trip, não sei o que, óleo, não sei o que lá. É o peço aqui, eu não entendo nada disso, galera. Eu só sei que aqui é o consumo instantâneo, o que faz o consumo. Devia marcar aqui também, que era bacana, quanto faz com o que tem no tanque, né? Ela não marca isso. Ia ser bem bacana. É bem show de bola. Pra você resetar, se essa segura ali aperta pra resetar. Eu enchi o tanque, ainda tem isso aqui, já andei 90 km. Você começa a andar com a moto apaga, seta para um lado, seta para o outro, farol alto, que aqui agora não está ligado, assim, do ladinho. Quando você liga aí aparece tudo. Agora vamos aqui um banco aqui para vocês verem. Então você vai lá, girou para cá, banco abre, volta, cabe um capacete aqui tamanho razoável, né? Marca a pressão dos pneus, não sei o que, não sei o que, também não entendo nada disso, né? Esse aqui é do seguro, tem que ter seguro, né? Tá no meu nome aí, é seguro. Aqui é o documento dela, pra você andar provisório enquanto não chega o outro, que ainda nem chegou os documentos. A bateria é aqui dentro. Aqui tem uma mola bem bacana também que você não precisa estar segurando. Quando você fecha o banco, ele sobe automático. Então, cara, é uma moto, um espetáculo de moto. Vamos lá agora. Essa moto aqui, ela custou, tá numa campanha essa moto, 3.300 e alguma coisa lá, não lembro agora, mas não passa 3.400. Ela vem, eles ofertam um ano de seguro para você, um ano de seguro. Com chave na mão, galera. Esse valor é com chave na mão, tá? A parcela vai dar de 60 a 70 euros por mês, tá? Entre essa média de 60 até 70 euros por mês, você vai pagar aí. Entre 60 e 70 é o que você vai pagar por mês, até 60 meses, depende da companhia que for fazer, entendeu? 60 vezes, tá? Então, para você ter uma motinha 125. Essa moto não precisa de carta de moto para você andar com ela. Tendo carta de carro, você já pode andar com ela. Ela já pode ir para autoestrada, tudo, entendeu? A média que eu fiz com ela agora que eu enchi o tanque, ela fez 40 km com 1 litro do Brasil, tá? É que eles costumam fazer ao 100, né? Mas fez 40 km, 39 alguma coisa. E eu andando só coxado, galera. Tá? Eles me ofertaram esse capacete da MT. Capacete da MT, me ofertaram esse e esse daqui eu paguei 72, tá? Me ofertaram um e o outro eu comprei, paguei 72 euros nesse capacete da MT, que é muito bom, é um capacete espanhol. Eu tinha um no Brasil, é um capacete bom, e eles me ofertaram o outro também, tá? Depende da negociação, eles te ofertam um capacete e você compra o segundo, tá, galera? Então esse aí não tem muito o que falar da moto, hoje eu acabei lavando a moto, como eu falei pra vocês aí. Lavei meu carro também, tá lá dentro, limpinho já na garagem. Na garagem, né? E já fui em Braga com a moto hoje. Já voltamos. Aqui tá calor pra caramba, tá muito quente hoje. Aí no Brasil deve estar frio. E aqui tá calor. E agora voltando aqui,
Outra coisa que eu vou falar para vocês aí, galera, vai ter o primeiro encontro de YouTubers em Lisboa, galera. Em Lisboa. Quem quer que eu vou, deixa seu like aí embaixo aqui, tá? Eu vou estar querendo ir, galera. Eu tô querendo ir, só que é muito longe, tá? Vai ser num domingo ainda às 4 da tarde. Então, são praticamente 350 quilômetros para mim ir, entendeu, galera? Só para ir. E mais 350 para voltar. Então, assim, como é 4 horas da tarde, vai dar aquele cansaço, né? E tal. Mas eu vou tentar ir sim. 90% que já tá certo que eu vou, tá? Quem assiste meu canal, tiver lá por perto, quiser ir lá, vai ser no parque ali em frente o shopping Vasco da Gama, se eu não me engano. Acho que vai ser isso aí mesmo, lá no, eu esqueci o nome lá do parque lá. Mas vocês quiserem saber certinho, vocês vão entrar no canal do Rubens Lins, lá ele vai estar informando tudo, tá? Então vai lá, vai estar o Rubens Lins, se eu for voltar lá, vai ter o Fernando Gourmet, vai estar o Juninho Santos também, que é aquele rapaz lá dos Estados Unidos, que tá aqui agora em Portugal também. Ah, galera, vai ter muito, já acho que, se eu não me engano, tem 25 gente, pessoal já do YouTuber confirmado já para ir. E eu tô querendo levar o Leandro do Conexão Rio Braga. Tô querendo levar o Flávio Lombardi também, o Thiago Leite. Vamos ver se vai dar certo de eles ir. Entendeu, galera? Mas é isso aí. Vim fazer esse vídeo da moto para vocês, que eu comprei a moto. E falar para vocês que eu tô com 90% que eu vou também no encontro do YouTuber lá, vai estar tá bem bacana, eles vão fazer uma camiseta para lá para os YouTubers. Vai estar tá show de bola, galera. Vai sair um vídeo em todos os canais dos YouTubers que tiver lá depois falando sobre o primeiro encontro dos YouTubers aqui em Portugal, né? Então vai estar tá muito show de bola, muito bacana. E vamos ver se eu tiver lá. A gente, quem me segue aí, quem tiver aqui em Portugal, quiser ir lá, eu vou confirmar, vou fazer um outro vídeo aqui, se eu vou mesmo, para semana que vem. Eu vou fazer outro vídeo, vou postar aqui, dando 100% que eu vou mesmo. E se vocês deixarem um like aí, eu vou agradecer e eu vou ver que vocês querem que eu vou lá nesse encontro, beleza, galera? Então é isso aí. Vou ficando por aqui, vim trazer só o vídeo da moto aí pra vocês, que eu fiz um vídeo lá na Yamaha falando das motos. E comprei mesmo a moto, então tá aqui, mostrei pra vocês a moto. E tomara que vocês gostem aí, quem estiver vindo pra cá, que compre uma moto, que faça bom uso dela. E é isso aí, o que eu tenho pra falar pra vocês é isso aí, beleza, galera? Olha, um grande abraço, se inscreva no canal, deixa seu like aqui, tá? Igual eu te falei, deixa um like aqui pra saber se vocês querem que eu vou lá pra Lisboa no encontro. Beleza, galera? Então é isso aí. Um grande abraço para todo mundo e é isso.